Tirar a cotovelha de um e passar pro outro lá. O esquerdo demora um pouquinho, mas eles já estão prontos lá. Então, representando a equipe Cabeça Muay Thai do Core Azul, eu chamo o atleta Carlos Eduardo.
vocês virem, né? Quem gostou, faz barulho e bate palma. Muito bom, combate da hora, hein? Muito bem, senhoras e senhores. Muito bem, senhoras e senhores, e o vencedor deste combate é o atleta aos... E o vencedor desse combate, aos 1 minuto e 54 segundos do segundo round. Segundo round, é o atleta do corner vermelho, Vinícius. Thank you.